여긴 어디에요 나의 네가 바란 대로 나는 될 거야 랩 스타 Looking for a builder 늘어나는 팀 네가 싫어하던 게 늘어나 Living more life better life 더 따라오는 사랑은 나 thanks to the God 한기만은 팍 또 넘어지면 다시 일어나서 세상의 중지를 빡 왔던 대로 그냥 하던 대로 Type sign 족하고 그냥 막 가는 거지 이제 말만 하는 워너비들 깔아놓고 수면으로 하여 위로 올라가지 랩플로우 팀 네가 바라던 팀 아메리 내 포부 할리우드 던전이 아무도 못 보는 이유 난 너무 높아 억지로지 않는 그 위치 니들 타고 다닐 거로 switch Fucker 팀 now we Now we Então rapaziada, vamos pra terceira sessão ali. A micro. Vamos pra terceira sessão, tô falando de fazendo vídeo aqui. E vambora. Alexandre já tá aqui, equipamento já quase no tudo certo. Tá só verificando. E vamos que vamos. Vem com nós. Ready, go! Então, rapaziada, é o seguinte, estamos na terceira sessão da micropigmentação, como vocês podem ver, ó, tá meio vermelhão aqui e tal. Agora a gente vai fazer a parte de trás, a parte da frente fechou, vamos fazer a parte de trás, é a terceira sessão, vai fechar certinho, vai ficar top. Pra mim já tava top, mas a terceira sessão vai fortalecer mais ainda. Fica na guarda aí, depois no final, resultado final, e vamos passando algumas imagens aí do procedimento, beleza? Aí. Então, o que que nós vamos fazer então, Alexandre? Então, estamos na terceira sessão, Tocha Man, com toda a família Kings. Aí, quero mandar um salve todo especial pro meu mano Giliard André, que com certeza depois vai estar assistindo essa sessão aí, toda essa gravação. Enfim, estamos agora na terceira sessão. Vamos fazer a finalização, são retoques finais para a gente não só alcançar o bom, né, o ótimo, não, a gente quer o excelente, porque somos kings, entendeu família? Toda a coroa, toda a majestade, honra e louvor seja dado àquele lá de cima, tratamos como príncipes aqueles que vêm aqui para kings, então, tamo em casa. Bom, né, Tocha? Oh, que alívio, cara. Isso aqui funciona como anestésico também, tá? Salve rapaziada aí. Finalização da terceira sessão. Fechadinho. Alexandre Capilar. Ok. Depois de 5 horas, né? 5. 5 horas, ó. Estamos aqui, ó. Mas deu tudo certo. Tudo nos conforme. Tudo fechadinho. Graças a Deus. Considerações finais? Vou até baixar o som aqui. Agradecendo primeiramente a tua paciência, né, meu irmão? Segundamente a toda a família Kings. E primeiro a Deus, né, cara? Porque ele é que tá por dentro de todos os nossos fios capilares. Todos esses...
cabelos que a gente tem na cabeça, por eles estão contados, então eles sempre dando discernimento, sabedoria, calma, tranquilidade. É um trabalho de perícia, é uma arte. Quem sabe do que eu estou falando é justamente quem está na área, né? E obrigado, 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 obrigado. Primeiro Deus, toda a família Kings, tua paciência, todo mundo que está por trás aí fazendo energia positiva para a gente, a esse dia. Obrigado, família. Amém, amém. Oh, nota mil. Tudo certo, graças a Deus. E agora é fazer todo o pós para que haja cicatrização certinho, para que feche certinho, né? Então, acabamos a terceira sessão e agora veio o resultado final. Que uns dias a gente vai vir aqui para te dar a tua análise. Veredito, final. Né? Aquele veredito. Veredito, né? Temos aí o processo de cicatrização, vamos estar acompanhando aí tudo o que vai acontecer daqui 15, 30 dias, né? E graças a Deus já deu certo, tá tudo certo, já foi conquistado já esse espaço, tá tudo tranquilo. É verdade. Obrigado, família. Amém. Tamo junto. Show.